a recompensa que tu você vai conhecendo. Eu fiz amizade com nosso amigo aqui agora ali, tá aí, fez amizade, tá convidado para passar por lá, estamos em casa. Tem preço isso? Cada um tem sua história, né? Cada um tem seu ponto de iniciar. Eu, como eu falei, eu moro um pouco fora da cidade, eu tenho um sítio, e a gente sempre viveu ali, minha vida toda. Eu estou com 62 anos, eu sempre morei ali. Mas chega um ponto que tu quer conhecer algo mais, né? Porque a nossa vida agora está descendendo. Está descendo agora. É uma realidade. É. Mas você não cai na realidade. Não adianta querer se iludir. Que não somos eternos. Então, cheguei a uma conclusão. Vamos conhecer um pouco o Brasil todo. O mundo não, porque o mundo é grande. Se não é cidade, não vamos conhecer, nem conhecer o Brasil todo. Não vamos conseguir. Porque o Brasil é grande. Vamos conhecer. Tá? Aí eu cheguei e espero. Vamos comprar uma Kombi? Vamos. Uma Kombi. Tá? Comecei a olhar o YouTube, Kombi daqui, Kombi dali, tá, tá. Mas cheguei a uma conclusão que nós estamos bem em casa. Nós estamos, vivemos bem em casa. O que é viver bem? Eu tenho todo o meu conforto, tenho minhas placas solares, água quente à vontade, tudo pelo sol. A gente tem todo o conforto. A gente é funcionário de empresa. Então, o dinheirinho que eu ganhava sempre investia num bom conforto para você, uma família. Aí, a Kombi, tá? Aí fomos vendo o YouTube, não sei o que, daqui e dali, e vimos que não te dá conforto. Tá no banheiro, altura. Disse, não, temos que mudar. Fomos em feira, para ver. Aí, aqui não se pode falar mal de uma empresa, de outra. Não, não. Cada um tem o seu estilo de poder aquisitivo, cada um tem a sua maneira de ver a situação. Cada um compra onde quer. Fomos até uma feira em Novo Hamburgo. Tá? Ali nós olhamos um, olhamos outro. Pá, pá. Nada que agradaria muito, que a nossa vivência em casa. A gente tem tudo. E nós queremos uma caminhonetezinha que tenha tudo, né? Tudo, vamos dizer, que também tudo não é bem assim. Aí, fomos olhando, aí ela disse, olha só que ônibus grande, olha só que bonito. Não, nem entra aí, isso aí é coisa... Sim, aí vai fugir do nosso padrão, porque nós somos assalariados. Eu guardei as minhas economias para comprar uma coisa boa. Toda a minha vida, uma economia, eu guardei para comprar. Agora vai começar a entrar em ônibus. Ali, não, aí foge do teu padrão. Ali tem outro tipo de pessoas que vão fazer para esse lado, não é o nosso caso. Nosso caso era para uma Kombi. Uma Kombi não vai dar, então vamos partir uma coisa, tá. Caímos na Santo Inácio, lá, achamos lá, tá de Santo Inácio. Entremos, sim. Se apaixonamos, ah, ninguém mais tira da cabeça do Deus. Não, isso é uma realidade que aconteceu com nós. Quando caímos, entremos assim na Santo Inácio, olhando, pá, tá, ninguém espera. Não, mas é isso aqui que nós queremos. Sim, isso foi uma realidade que aconteceu com nós. Tinha outras empresas lá, várias empresas. Tinha Novo Hamburgo, deve ter duas empresas, tinha Santa Catarina, tinha também, tinha várias. Até eu olhamos isso ali e digo, mas aqui é loucura. Aí fomos numa outra também lá, aí eu disse pro cara lá, mas por que vocês não fazem igual, nós somos uma empresa ali, tem isso, por que aqui não tem? Ah não, se você quiser coisa boa, então, se você quiser tudo isso, então compra deles. Não, tudo, ok, tudo certo, mas depois fiquei sabendo que é patenteado por vocês, umas certas coisas, tá, aí eles não podem fazer. Mas resumindo, quando conhecemos a Santa Inácia, não era ali, tá? Aí não sei com quem de vocês aí que estava lá, não, pode vir no showroom ver. Aí um dia, viemos até aqui, visitemos aqui, não, digo, não, é por aí, não, esse é o nosso caminho. Só que faltava,
Eu estava com 60 anos. Faltava. Eu disse, espera, vou trabalhar 2 anos a mais, vou guardar o dinheiro para isso e vou comprar. E é o que eu fiz. Que com 60 anos eu tive que sair da empresa. Diria, não, está aposentado, tem que estar com 60, a empresa te libera, tu não pode ficar mais. Falei com o meu diretor, olha, eu precisaria 2 anos a mais, você me segura? A caminhonete custa tanto, ah, custa mais do que o, né? Não? Beleza? Combinemos. Sim, olha, já cresceu. Olha, já. Já fizemos aqui, já convidamos para ir lá em casa. Vieram lá em casa para ficar um dia, ficaram uma semana. Sim, então não, acho que sim. Foi muito bom. Não, a gente estava indo perto do Porto Alegre, meus irmãos. A gente viu um casal com um motorão parado. É. Vamos chegar ali, vamos bater um papo com eles. Bateu um papo, tá? Eu dei uma endereça para eles. Eles deram o giro deles que eles queriam fazer. Antes de ir embora, passaram lá. Para ficar 2 dias. Ficaram uma semana. Uma semana, tá? E aí, isso um pouquinho antes de nós receber. Aí dizer, quando você receber, eu quero viver ela. Ó, já recebemos. Vieram para cá de novo. Ah, se apaixonaram? Lógico. Não. Era ficar 2 dias, ficaram mais uma semana. Ficaram mais uma semana, assim, a amizade é total. Nós queremos conhecer o Nordeste. Porque eu acho que o Nordeste, nosso Brasil aqui, o Nordeste, deve ser maravilhoso. Né? Sim. Nunca fui para lá, mas eu quero conhecer lá. Eu quero chegar. Nessa quero conhecer cidadezinha. Eu quero conhecer esse público. Quero conhecer. Aqui, a nossa gente está no Brasil, a gente não conhece. Eu quero ficar 30 dias lá, 15 dias lá. Sem esse compromisso de retornar ao sítio que eu tenho, que eu vivi 60 anos nele. Chega, deu. O que me desanima agora é sair daqui e tem que ir para casa. Não, sair daqui e ir para frente, beleza. Para cá, não, calma, já vive, tá, chega. Não sei se você entendeu a situação. Não desprezar, porque o lugar no que eu moro, lugar alto, coisa mais linda. Não é assim, um lugar alto, tu enxerga longe, tu enxerga de Farroupilha, enxerga Barbosa, enxerga Bento Gonçalves, assim, lugar muito lindo, muito lindo. Até tem gente que diz assim, por que lugar, que lugar? Eu sei disso, estou ciente. Eu quero conhecer um lugar ruim também, quero conhecer qualquer lugar, não um lugar bonito. Depois não só o lugar conhecer, não é esse o lugar em si, não as pessoas. Toda amizade, perdão, nada da amizade. Essa amizade aqui que fiz aqui, que faz aqui, tem preço isso? Não tem preço, não tem preço, entendeu? Essa é a nossa meta. É, e que nem ir para o Nordeste, não pegar assim, vou direto lá para o Nordeste. E tu sai daqui, tu vai passando em todas as cidades, os estados, conhecendo a cultura daquela cidade, né? E tu vai indo, né? Olha, o que eu posso dizer? A gente, a pessoa como nós, o ser humano, quando ele chega a uma certa idade, ele tem que se desligar um pouco do que ele já fez. Tá, vai desligar da família? Já? Não é desligar total, mas abrir mão de tudo que ele fez e tentar conhecer novos horizontes, novas coisas, novas pessoas, tentar conhecer, porque a nossa vida agora ela é curta, depois dos 60 ela é curta, dos 18, dos 20 até os 80 é comprida, mas dos 60 até os 80 é curta. Tentar desligar um pouco, porque tu chega nos 80, na idade final, nada que tu fez tu leva. Tu só deixa um legado bom. Isso deixa um legado bom, mas tu não leva nada. Então procura buscar uma coisa para você, para o casal, para você. Um novo conhecimento, novas pessoas. Esse é o legado que eu deixo. Que o que você já fez, já foi, deixa para trás. Como eu tenho o meu lugar. Muito bom, excelente, mas quero conhecer novas pessoas, novos horizontes. Uma boa caminhonete você tem aí agora, na Santo Inácio, não tem, tem bate.
né? Que nem isso do desapego. Ah, claro, agora nós vamos desapegar de bastante coisas, né? Que tu vai conviver, tu vai começar a viver com só o que tu realmente vai precisar, né? Tudo é, o espaço tudo é menor, mas tu, ao mesmo tempo tu tem tudo que tu precisa para viver na estrada. E o meu, a minha maior dificuldade é um dos meus filhos, né? Mas a gente vai ter esse contato sempre, né? E eles também, porque a gente, os filhos, a gente precisa encaminhar eles, deixamos eles encaminhados para depois tu conseguir sair tranquila, né? E então é, eu acho que é bem interessante trabalhar isso daí, né? De aproveitar um pouco a vida agora, né? Porque nunca foi fácil assim de... E também a gente abriu mão de muita coisa, de sair por aí, muitos passeios, muitas, né? A gente nunca viajou para lugar nenhum para, né, guardar esse dinheiro para conseguir a nossa casa sobre rodas. Então, tu precisa de fazer um desapego assim, de muitas coisas.